De volta com o Espaço Feminino, então é isso, chefe. Vitor Castanho está aqui com a gente para torta integral de banana, certo? Certo. É com você então, Vitor. Então vamos. Primeiro a gente pega as 3 xícaras de aveia. Colocar no tem, bowl. Tem vários tipos de triturado, né? Trituração. Essa daqui da aveia, é o floco fino. Isso. Floco fino. Açúcar mascavo, 2 xícaras, aí a gente deixa um pouquinho para o final para polvilhar por cima. 1 xícara de passas e o fermento em pó. Misturou. Mistura no liquidificador. 1 xícara de água. Mais 2 colheres de manteiga. Você falou que dá para substituir essa manteiga. A manteiga pode ser substituída pelo óleo de coco ou pelo óleo de palma. Canela e... aqui 2 bananas. Qual é a banana que você está usando? A banana d'água. O ideal é que ela esteja bem madura. Uhum. Essa etapa então vai para o liquidificador. Vamos bater agora. Vou tirando aqui para você. Já? Não. Ah, eu acho que não está encaixado. Super Jordão já deu logo a deixa pra gente. Bateu. Isso aí tem que ter a força de pistão. Esse negócio daí. A tampa. Misturou. Olhando assim vou a botar primeira, pra cá, daqui. Primeira vez parece que não vai dar. É, eu tô curiosa, porque. E essa água pode ser substituída também por leite de coco, ou leite desnatado, ou leite integral. Aí depende. Vai do gosto também da pessoa. Você estava me falando que você criou essa torta para sua prima? Foi, ela estava com alergia. Ah. Agora ela já melhorou, estava passando por um tratamento, aí estava com alergia à lactose e ao ovo. Aí, como ela gosta de uma torta, outra torta de banana que eu faço também, aí aqui a gente vai fazer... A gente divide isso daqui em 3 porções. Vai uma parte embaixo. Gente, super fácil até agora, né? Não tem. Tem segredo. Não tem erro e nem como dar errado. Então, uma primeira parte vai para o fundo da... O fundo da torta. Da forma que já está untada com a aveia, inclusive, né? Isso. Aí a banana é cortada na horizontal, em 3 vezes. E aí a gente faz uma camada de banana e outra camada da massa. E aí completa 3 camadas de massa. Ó, os contatos do chefe Vitor Castanho estão passando aí, rodando aí no vídeo para você poder... entrar em contato com ele, trocar uma ideia, fazer pergunta. O que, que você quer fazer mais, Vitor? Botar mais colocar uma camada. Aqui. Uma camada. Mais uma camada agora. Colocou a banana. Agora mais uma etapa. Ok.
que você pode estar acrescentando nozes, castanha, vai do gosto de cada um também. Vitor, depois, qual é a etapa? Depois de montada, vamos colocar no forno pré-aquecido? Nos 180 graus, por aproximadamente uma hora e 20. Super tranquilo, fácil. E as etapas acontecendo. Já já a gente mostra cada ingrediente que você vai precisar para a torta integral de banana. Agora a última camada. Cara boa. E tá pronto. Finaliza com a banana. Deixei um pouquinho da açúcar pra polvilhar por cima. Ah, você vai usar açúcar mascavo, né? Isso. A banana que o chefe tá usando aqui é a banana... Banana d'água. D'água. Poxa, a banana da terra também, nossa, maravilhosa, né? É, a banana da terra ainda não tive. Mas ela também tem umas receitas, assim, bem interessantes com ela, que a gente pode fazer com ela, assim, bem legal. Polvilhou, um pouquinho de açúcar e forno. A banana da banana d'água é assim, uma banana que você pode, tem mais opção de trabalhar com ela, né? Ela é muito boa pra doce. Doce. Agora, vai pro forno... Vai, pré-aquecido. Uma hora e vinte. Super Max, mostra aqui para minha amiga de casa. A torta já prontinha. Olha como é que ela fica bonita. Fica tudo de bom. Aí com aquele chazinho maravilhoso, tudo de bom. Olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou para a entrevista com o pessoal ali, que já está pronto, preparado para nosso papo sobre alergias. A Érica Azevedo e o Dr. José Dantas. Mas antes, Vitor, diz para a gente o que ela vai precisar para fazer essa torta. Nós temos aí, então, os ingredientes, não é isso? Vamos lá. São uma xícara de água... 3 xícaras de aveia em flocos finos, 2 xícaras de açúcar mascavo, 1 dúzia de banana d'água madura, 2 colheres de sopa de margarina light, 1 xícara de passas, 1 colher de fermento em pó e 1 colher de sopa de canela. Muito bem. Não tem dúvida, gente. Bem simples, bem tranquilo e maravilhosa. Vamos provar, viu, Vitor? Já a gente vai provar aí. Bom, para você que está fazendo aniversário hoje e está com a gente no nosso espaço, felicidades. E aí, para você, o texto simples e que é uma pérola. Amamos a Deus, porque Ele nos amou primeiro. 1 João, capítulo 4, versículo 19, felicidades. É isso. Bom, vamos então à nossa conversa aqui com a Érica Azevedo, que não é parente da Daniela Azevedo. Não é, mas poderia ser, pelo sobrenome. Não é. Só via que ela ia falar alguma coisa, Érica. A Érica é imunologista, alergista, Dr. José Dantas, otorrinolaringologista, estão aqui com a gente para o assunto alergias. Então tá, a gente sabe que... Esse período do ano, Érica, como você bem colocou, né, é um período mais propício, né? É. Mais comumente propício para as alergias virem surgir. As alergias respiratórias, exato, né? Exato. Quais os cuidados, assim, básicos para esse momento? Primeira coisa é se agasalhar bem, né? A pessoa... O alérgico sempre tem um pouquinho mais de intolerância ao frio, né? Então, assim, a pessoa agasalhar o pescoço quando for sair de casa...
Como ele falou também, por que que nessa época é muito ruim? A gente acaba ficando mais em ambientes internos, né? E isso predispõe um contágio, né, de vírus, de... Uhum. Isso aí não é a parte alérgica, seria as gripes, uhum, que também são muito comuns, mas que no alérgico elas sempre são piores um pouco do que na pessoa que não é alérgica. E fora o que você, dentro de casa, fica mais em contato com poeira, acro, né, que é o que causa a alergia. Então, assim, apesar de estar mais frio, sair de casa também, se agasalhar bem, mas sair de casa. E uhum, se alimentar bem, né, praticar esporte para o alérgico é essencial. O estilo de vida, né, doutor? É interessante, é muito, né? Muito importante, a pessoa que pratica esporte está sempre na frente de quem não pratica, né? Está tudo. É muito interessante. Agora, eu queria que você explicasse para a gente, que vocês pudessem conversar com a gente sobre algumas diferenças que as pessoas às vezes não sabem, né? Não distinguem direitinho. Por exemplo, a rinite, a da asma e, enfim, de tantas possibilidades que existem, a gente fica assim meio que confuso. Até não sabemos. Às vezes, eu conversando com uma colega minha, ela disse assim, Márcia, eu não sei se eu tô... Agora eu já não sei mais se eu tô com alergia, se eu tô com gripe. Eu já não sei mais, porque realmente parece que tudo chega um momento da vida que fica meio confuso. Mas explica pra gente essa diferença, Érica. Por exemplo, a rinite, a asma, elas... Bom, rinite de forma geral, uhum, né, ela é a inflamação da mucosa, sim, da mucosa nasal. Isso. E ela pode ter várias causas. Ela pode ter uma causa alérgica, ela pode ter uma causa bacteriana, ela pode ter uma causa viral, por fungo, uhum, entendeu? Então, o que que acontece? Por que que é tão semelhante? Porque a gripe não deixa de ser uma rinite por uma causa viral. Então, é muito parecido. Uhum. O que você vai poder observar que é diferente, por exemplo, na rinite e numa gripe, é que na gripe, além dos sintomas respiratórios, coriza, espirro, tosse, essas coisas assim, você vai ter, por exemplo, prostração, febre, talvez até calafrio, dependendo da intensidade da gripe, né? E no caso da asma, não. No caso da asma, a asma ela é uma doença pulmonar, né? Então, ela vai cursar com... broncoespasmos, são crises de broncoespasmos que espontaneamente passam, né? Uhum. Sem, normalmente precisa de medicação, mas elas vão passar, ela é reversível. Uhum. E a asma também pode ser pode ter outras causas, mas geralmente é uma causa alérgica, né? Também. Agora, ácaros, poeiras. Doutora, a questão da alergia, como é que é isso? Ela surge, ela é hereditária? Como é que fica essa situação com alergia? A pessoa está tranquila e um belo dia descobre que tem uma alergia, como é que é? Explica pra gente. A alergia é uma coisa hereditária. Uhum. Para a pessoa ter alergia, ela tem que ter um pai alérgico e uma mãe alérgica. E a alergia, ou a mãe pode ter uma alergia alimentar, uhum, e o filho já desenvolveu uma alergia respiratória. Uhum. Então isso é genético. Agora, com a poluição, a gente vem vendo que aumentou os casos de alergia. Eu acho que os alergistas antigos tinham menos pacientes que a gente tem hoje em dia. E eu acho que no futuro vai ter mais alergia ainda. Agora, uma coisa muito interessante que eu acho é as pessoas têm a cabeça que sinusite não tem cura. É a primeira coisa que a gente deveria quebrar. Certo. Sinusite tem cura. Sinusite tem cura e tem tratamento. E do tratamento a gente consegue deixar a pessoa completamente boa. Hoje em dia, com as medicações, com as vacinas da doutora, a gente consegue curar as pessoas com alergia, desde que elas se predisponham a usar a medicação que a gente prescreve e as orientações que a gente faz. E nesse processo de descobrir, Érica, como é que é esse diagnóstico, como é que é feito, como é que se descobre? Bom, primeiro a gente vai ver a história clínica, o exame físico, né, da pessoa. Dependendo, para avaliar a alergia, a gente faz também aqueles testes cutâneos, que coloca gotinha e vê a reação que vai ter na pele, até para poder definir qual é o tipo de alergia, a que a pessoa tem alergia, e daí poder partir para o tratamento de vacina, né, que é específico. Então, assim, se a pessoa tem alergia para ácaro, tem que fazer uma vacina para ácaro, não adianta fazer uma para fungo, entendeu? Então, por isso tem a necessidade de saber especificamente o que é que está acontecendo. E saber se é alérgico de fato, porque eu tratar uma rinite não alérgica com vacina, por exemplo, que é um tratamento específico para alergia, não vai melhorar nada, né? Tem que fazer o tratamento correto. Sim. Então, isso é essencial. E doutora, é uma coisa interessante. A gente faz o tratamento e quando o primeiro momento de melhora, abandona. Já se quer abandonar o tratamento, né? É por isso que às vezes as pessoas não ficam boas, né?
vão para alergia, não dão continuidade ao tratamento. Como? Pode cronificar? Então, a alergia, a pessoa, existe dois tipos de alérgico. O alérgico tem alergia o ano todo, uhum, e a pessoa que só apresenta alergia em uma época do ano. É até interessante que quando você está no consultório, que a gente abre a ficha, está fazendo, às vezes, aniversário do dia que ela chegou. A data é a mesma. Quer dizer, aquele mês eclodiu aquele pólen e aí começou, aquela pessoa vem na gente só na época do ano. Uhum. E tem aquele cara que já é nosso sócio, né? Todo mês está lá reclamando, dizendo que tem problema. E a gente vai orientando, né? E a gente trabalha em tabelinha, o otorrino e o alergista. Uhum. Quando o alergista tem dificuldade, não está melhorando, manda para a gente. O exame chave hoje em dia é a endoscopia nasal. Melhor que radiografia, que tomografia, porque a gente vê a cor da secreção, vê os aspectos anatômicos do nariz. Uhum. Às vezes a gente tem um pauzinho que separa a narina direita da narina esquerda. Esse pauzinho se chama septo. E um desvio de septo, ele obstrui o nariz, e se não, às vezes tem um desvio pequeno, o médio e o grande. O pequeno a gente não faz nada. O médio a gente tenta tratar clinicamente, no insucesso, parte para a cirurgia. E o desvio grande, só operando, não tem jeito. O alergista pode passar quilos de remédio, que é um osso que está ocluindo o nariz. Aquela pessoa, e a pessoa pensa que respira bem, é muito engraçado, porque ela tem aquele nariz desde pequeno, desde adolescente. Fala, não, meu nariz é bom. Mas ela está acostumada com o ruim. É. Aí não sabe que é o... Não sabe. Que é, né? O péssimo, e quando... Uma coisa muito interessante que as pessoas não sabem, a gente tem tudo dois por um motivo. Dois ouvidos para localizar os sons. Uhum. Dois olhos para ter a noção de profundidade. E tem duas narinas, porque o nariz é um servidor do pulmão. O nariz está para proteger o nosso pulmão. Então ele umidifica, aquece e filtra o ar. Como todo filtro, todo dono de casa que está assistindo a gente agora, quando está aspirando a casa, tem que parar para limpar o aspirador. Mesma coisa é o nariz, ele tem que fechar para limpar. Então o nariz ele funciona alternando. Uma hora fecha a narina esquerda e você respira pela direita. A que está fechada está limpando. E vice-versa. Quando tem um desvio de septo, quando você tem um desvio de septo para a direita, então quando você está com o nariz esquerdo funcionando, ótimo. Quando passa para o direito, tem que abrir a boca, porque não tem jeito. E é interessante, né, quando a gente realmente descobre algumas coisas que melhoram a qualidade de vida, é um diferencial, né? Após a nossa cirurgia, a pessoa já fala, eu devia ter operado antes. A pessoa fala, meu Deus, né? Que loucura, quando tem um desvio, né? Uhum. Fora o desvio de septo, temos as poliposes nasais, que hoje em dia até divide as rinites com polipose, rinite sem polipose. A classificação hoje em dia é um tratamento totalmente diferente. E os pólipos, tem o tratamento clínico, hoje em dia é mais tratamento clínico que cirúrgico. E se a gente, se, às vezes não tem jeito, tem que operar também o pólipo nasal, né? E essa, então você estava falando, Érica, sobre essa alergia respiratória, a gente estava comentando sobre o resfriado e a gripe. Essa época do ano está muito comum, gripe, enfim. Como é que a pessoa pode saber diferenciar também essas questões? Se é uma gripe ou um resfriado, né? Ou até uma rinite, né? Sim. Bom, gripes e resfriados vão ser de origem viral, né? A rinite de origem alérgica. Então a rinite geralmente não vai cursar. Geralmente não, não vai ter febre, prostração, dor no corpo, aqueles outros sintomas. Já a gripe resfriada vai ter. Por outro lado, também a rinite, se não tratar, ela pode ficar um período longo, você suportando aqueles sintomas, às vezes mais de um mês. Nem a gripe, nem o resfriado vai durar mais de um mês. Uhum. Então, se tiver uma duração muito longa, já tem que observar que talvez não seja uma gripe ou um resfriado. E a gripe e o resfriado, a gripe costuma ser muito mais intensa. Uhum. Né, os sintomas são mais intensos, são mais fortes, a febre é mais forte, a prostração é maior e costuma durar mais tempo. Né? Um resfriado, às vezes, não chega a durar uma semana, enquanto uma gripe pode vir a durar até umas 2 semanas. Olha, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos para um intervalo e você pode ligar para a gente, porque ainda tem mais bate-papo. 21-12-6222 é o telefone para você ligar, fazendo a sua pergunta. Voltamos já, depois de um pequeno intervalo. Lembrando que você pode também acompanhar o programa pelo nosso site, www.boasnovas.tv. Então é isso. Já a gente volta.